Fala galera do canal, aqui quem fala é o Tom Sons. Hoje eu tenho um novo vídeo pra vocês, só verificando se tá gravando. Minha cara tá horrível nisso. Coisa, peraí que eu. Deixa eu só dar um reset aqui no teclado. Vai, foi. Vamos estar falando de game staging, mas antes disso, deixa um like aí, se inscreve no canal. Comenta aí o que você tá achando dessa série. Eu tô botando muito esforço nela, então, sabe, tipo. Não tô pedindo pra todo mundo gostar, sabe, mas eu tô tipo, meu Deus, algumas pessoas, tá ligado? Sabe, vamos lá. Tá, vamos estar falando de game staging. O que é game staging, pra vocês terem uma ideia? Se eu fosse aqui no meu master, se eu fosse agora lançar essa música sem esses dois aqui, escuta isso. Vocês perceberam como é que o limitador que eu botei, o Fruity Limiter, deu uma diferença na track? Então eu vou ensinar exatamente fazer isso. Por quê? De game staging. Game staging é nada mais é que um processo muito simples de você pegar todos os seus samples que você está usando e trazer para um volume mais baixo. Ah, mixado vermelho é foda. É, joga aí uns Sausage Fetner, joga aí esse loudness, bota esse color no máximo. Eu quero ver essa porra rasgando vermelho. Cara, por favor, né? Tipo, poupe meus ouvidos disso, sabe? Poupe os ouvidos de muita gente. Agora, game staging, eu não estou explicando exatamente o que é, porque pra mim, tem um ter, pra mim é de um jeito, pra outros é de outro. Pra mim, nada mais é do que jogar a música em menos 3. Menos 3 ou menos 6. Menos 6 se você realmente quer, tipo, ter um headroom legal. E menos 3 do jeito que eu faço, porque o que eu gosto de fazer, eu gosto de procurar samples com qualidade. E quando eu tô mixando e masterizando, eu não tenho muita dificuldade com game staging, porque eu já peguei uma sample boa. Mas eu entro nisso em outro vídeo. De como escolher suas samples. Então, tirando isso do caminho, game staging, a gente vai baixar o volume da mix, a gente vai estar trabalhando com a mix e o master embaixo, porque quando antes da, só no processo de mixagem, como organizar a sua casa, você só vai baixar um pouco o gain de todos os canais que você estiver usando, para quando você começar a masterizar, você tem um headroom. Headroom basicamente significa que você tem 6 dB, porque eu vou puxar para menos 6 ou menos 3. Você vai ter 6 dB para você poder puxar sua música do menos 6 para o zero. Eu recomendo puxar para o menos 3. Por quê? Porque aí quando você for tocar a sua música ao vivo, você pode aumentar um pouco o gain dela, você pode mexer um pouco mais no EQ com mais clareza. Porque o que acontece é o seguinte: quando a gente está gravando uma track, a gente tem essa coisa chamada noise floor. Noise floor basicamente é: imagina que eu estivesse gravando uma guitarra. E eu tenho aquele zumbido. Sei lá como é que é, aquele chiado. Eu não escuto isso faz tempo. E se você gravar muito alto, aquele chiado vai vir e você vai distorcer sua música porque você tem muito ganho. Se você gravar muito baixo, vai ficar mais chiado do que música. Então, basicamente, game staging é a gente tentar achar esse meio termo aqui onde possa estar mais alto possível, mas que não esteja picando no gain e que não esteja chegando no vermelho. Basicamente é isso. O que eu gosto de fazer nada mais é do que escutar cada sample individualmente e trazer para baixo. Eu tenho um plugin aqui muito bom que eu gosto de usar. Só tem que saber onde ele está. Acho que é o Master Check da NuGen. É, esse mesmo. Basicamente, o que esse plugin faz? Ele só verifica o volume da master. Por que isso não é muito recomendado? Tipo, primeiramente deixa eu botar em alguma coisa que a gente conheça. Vamos lá, Spotify. Vamos dizer que é pro Spotify. Você está vendo que o sinal bruto que está entrando no meu master check, porque o limiter é a última coisa que funciona no meu, por exemplo, o limiter é a última coisa que vai funcionar. O sinal bruto que está entrando aqui, ó, é mais 12, mais 12. Então imagina que isso aqui, o master tá estourando os canais. E o limiter tá jogando tudo pro saco. O motivo que eu deixei assim de propósito para o vídeo de hoje. A gente vai fazer, a gente vai procurar vir em cada um desses aqui. A gente vai deixar num loop. Deixa eu pegar tudo.
Pá, esse aqui vai por último. Porque o vocal realmente não vou mudar. E a gente vai ter que escutar tudo. Eu vou escutar na parte mais alta da track, que é essa parte aqui, na minha opinião. Bom saber que tem alguma coisa que não está configurado. Ah, não, eu esqueci de baixar. Ponto inicial. Vou fazer o seguinte, então, create initial position. Tá, suave. Então, o que que a gente vai procurar fazer aqui agora? Muito simples. A gente vai escutar cada elemento individualmente, vai aumentar ele, sabe, respectivamente. Isso é um processo meio longo, mas eu levo 1 hora ou 2 para fazer isso. Por isso que eu levo tipo 1 mês ou 2 para botar uma música para fora. Eu realmente passo muito tempo aqui, tipo, verificando que tá tudo certinho. Vamos começar com o kick, o bass, que é mais alto. Ah, ele tem um filtro aqui, que esquisito. Tá, deixa eu só. Opa, pera aí que fiz uma cagada. Presta atenção aqui. Aqui tá batendo menos 17, pra você ter uma ideia. Imagina se eu jogasse lá em cima. É, aí é difícil. Vamos dizer que eu quero bater isso aqui um pouco mais aqui. Por enquanto, o hi-hat tá muito em cima. Eu, sem querer, mexi isso aqui demais e de repente ele pulou para menos 4. Então a gente vai fazer o seguinte: eu vou aumentar um pouquinho mais o kick. Eu vou ocupar o espaço do kick com o hi-hat, que eu acho mais importante, e o hi-hat eu vou deixar mais embaixo. Perfeito, eu tô batendo menos 6 certinho. Meu gain staging tá correto. Agora vamos escutar na master. Deixa eu desligar isso.
Foi, menos 6, certinho, de acordo com isso aqui. Então, gente, basicamente isso é game stage. A gente tá baixando bastante a nossa track. O motivo que eu tenho um limiter no final do meu Master Chain é porque, de algum jeito, o FL naturalmente bate. Fica batendo aqui em cima. E isso acaba danificando minhas caixetões. Então, o meu limiter sempre certo, sempre correto. Eu nunca mexo nesse preset aqui. Eu só deixo do jeito que eu botei ele de uma vez. E sempre ficou. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu sei que foi um vídeo um pouco chato, desculpa. Mas é uma parada essencial pra todo mundo aprender. Então, gente, valeu e até a próxima.